passa fala galera estamos ao vivo no nosso canal do YouTube para mais uma aula de legislação extravagante hoje nós vamos falar da tão amada tão cobiçada tão dificultosa para algumas pessoas não é o seu caso lei de execuções penais beleza só lembrando que estamos em estúdio aberto, como você já sabe. Então, ó. Vou gravar, tá bom? Vou começar a gravação dos nossos blocos aqui da nossa matriz. E aí, o tempo que eu tô gravando, não dá pra gente bater um papo, conversar. Mas eu já adianto: vá deixando o seu like. E você, meu futuro, aprovado na Polícia Militar do Estado do Rio Grande do Norte. Dia 25 de março, temos um encontro marcado na nossa mega revisão de véspera. Nossa mega revisão de véspera que vai acontecer em Natal de forma presencial Então, não adquiriu teu ingresso ainda? Não perca tempo não, porque as vagas são limitadas, viu? Depois não tem essa não, depois tu não queira a ingressa e ter chorando que não tem mais Então, desde história, ó, tô te aguardando 25 de março no Rio Grande do Norte, perfeito? Então vou começar aqui a gravação da nossa matriz de legislação especial de Lei de Execuções Penais e daqui a pouco estou de volta ao seu comando, senhores dados. Fala, galera. Então, ó, estamos aqui para iniciar uma lei extremamente importante. Vou até colocar aqui no quadro, eu tô falando da Lei de Execuções Penais, LEP. Vou até colocar aqui parte 1, que é para você não confundir. Tô falando da 7210. Então, a Lei de Execuções Penais é uma lei não difícil, tá certo? Ela é bem tranquila. Só que nós temos alguns pontos que eu preciso que você é que você preste bastante atenção, inclusive naquilo que foi alterado aí em 2019, 2020, para que você não estude com material desatualizado. Então, preste atenção, beleza? Eu quero que você já tenha aí a LEP em mãos, que nós vamos fazer aquela leitura de artigos tão necessária que você sabe que não dá para correr disso, tem que ler mesmo dispositivos, os artigos, e depois a gente faz o comentário, perfeito? Então vamos lá para o artigo 1 da lei de execuções penais. Ele vai falar o seguinte: a execução penal tem por objetivo efetivar as disposições de sentenças ou decisão criminal e proporcionar a condição para a harmonia integral social do condenado e do internado. Então, antes de falar de fato o que seria a LEP, vamos entender aqui, dentro de uma relação processual, como é que eu tenho. Então, ó, imagina. Imagina que isso aqui eu vou fazer uma linha do tempo, tá certo? Isso aqui é um processo perfeito. Bora lá. Nananana. Vamos enxergar onde é que fica a lei de execuções penais. Ó, oh. imagina. O indivíduo cometeu um crime, certo? O indivíduo cometeu um crime bonitinho. Eu tenho toda essa análise preliminar de investigação chamada de inquérito policial. Então, ó, oh, imagina. Bem aqui está o inquérito policial. Perfeito. Bem aqui, existiu aquilo que eu chamo de recebimento da denúncia. Bem aqui, eu tenho tudo aquilo que eu chamo de recebimento da denúncia. Perfeito. Após o recebimento da denúncia, começa o quê, professor? Após o recebimento da denúncia, começa o processo. Começa o processo. Perfeito. Começou o processo tal, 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 bem aqui. Digamos que existe a sentença do juiz condenando o agente a 10 anos de prisão, por exemplo. Certo? Pena que na sentença o juiz estabelece a pena. Então, observa: é quando o juiz estabelece a pena que começa efetivamente a execução dessa pena. Então, a LEP ela fica bem aqui, ó. É a lei de execução penal. Então, presta atenção. Após sentenciar, né, imagina que eu não tenho recurso e tal, começou a execução daquele crime, daquela sentença. É aqui que a LEP, ela vai ter a aplicação. Então, você vai ver tudo que funciona aqui. Trabalho do preso, do regime, né, como é que funciona, saída temporária, permissão de saída, é, se morre alguém da família, como é que faz, progressão de regime, tudo isso você encontra bem aqui. Perfeito? Então, vamos voltar aqui. Ó... Acompanha comigo o artigo 2. A jurisdição penal do juiz ou tribunal de justiça ordinário em todo o território nacional será exercida em processo de execução na conformidade deste código. Mas eu quero destacar para tu o um parágrafo único que diz o seguinte: Esta lei aplica-se igualmente ao preso provisório e ao condenado pela justiça eleitoral ou militar quando recolhido a é estabelecimento sujeito à jurisdição ordinária. Então preste atenção. A LEP em regra se aplica a quem? Ao condenado, né? Mas aqui, ó, você vai colocar aplica-se também a quem, professor? Além de se aplicar, além de ser aplicada ao condenado, você vai colocar que eu aplico ao preso provisório. Ao preso provisório e ao condenado. Oh, presta atenção, vou até ler de novo para não trocar. E ao condenado pela justiça eleitoral ou militar, perfeito. E ao condenado pela justiça militar ou eleitoral. Então, aqui, militar ou eleitoral. Posso ter a LEP, professora, aplicada à justiça é, eleitoral militar? Sim, mas não é de qualquer jeito, porque se você observar, eu tenho essa regrinha aqui, ó. Quando recolhido a estabelecimento sujeito à jurisdição ordinária. Então, aqui, preste atenção. Recolhido a estabelecimento... Recolhido a estabelecimento sujeito... A estabelecimento... Sujeito à jurisdição ordinária. Ordinária. O que, que isso quer dizer? Quer dizer que se eu tenho a regra do condenado pela justiça militar, do condenado pela justiça eleitoral, e esta pessoa está recolhida a um estabelecimento, mas está sujeito à jurisdição ordinária. Ou seja, eu não estou falando aqui da aplicação da justiça militar. Não estou falando da aplicação da justiça eleitoral. O que, que isso quer dizer? Quer dizer que a lei de execuções penais se aplica também para essas pessoas, certo? Então a regra é que a lei se aplica ó, ao condenado, ao sentenciado. Mas também o artigo 2 traz essa possibilidade de aplicação da lei. Entendeu? Muito bem, fácil demais. Vamos passar para frente? Vamos comentar mais regrinhas referentes à lei de execuções penais. Então, ó. Preste atenção o que, é que é dito lá no artigo 5. O artigo 5 da lei estabelece o seguinte: os condenados serão classificados segundo seus antecedentes e personalidades, para orientar a individualização da execução da pena. Então, você já deve saber que eu tenho lá no direito constitucional um princípiozinho chamado individualização da pena. Que princípio é esse, professor? É o seguinte: quando eu falo de indivíduo. Dualização da pena. Quer dizer que eu não vou aplicar a mesma pena aos presos, aquelas pessoas. Todos recebem a pena de acordo com a sua culpabilidade. Então, a aplicação da pena ela é feita com base na análise de alguns critérios. E a lei de execuções penais ela estabelece que são esses critérios, segundo seus antecedentes e personalidade. Ou seja,. Quando eu vou aplicar a pena, eu tenho que olhar os antecedentes daquela pessoa. Eu tenho que olhar a personalidade daquela pessoa, certo? Então, os antecedentes e a personalidade daquela pessoa são levadas em consideração quando o juiz ele vai, o quê? estabelecer a execução daquela pena, individualizar. Aquela pena, você sabe que eu tenho aquele critériozinho chamado dosimetria, que é justamente o que o juiz ele analisa na hora de aplicar a pena, certo? A dosimetria funciona exatamente assim: eu tenho que individualizar com base na personalidade, a conduta social, os antecedentes, perfeito. Outro critério que eu quero que você analise é quanto à possibilidade da extração do DNA. O ácido des... desoxirribonucleico, isso mesmo. Então, ó, você vai lá pro artigo 9º A, que nós já vamos destacar alguns critérios que foram modificados é, pela nossa lei, tá certo? E que você tem que ter bastante cuidado com o material que você usa, pra não estar tá estando desatualizado. Olha aqui o que, é que o artigo 9º A fala. O condenado por crime doloso praticado com violência grave contra a pessoa, bem como por crime contra a vida, contra a liberdade sexual, por crime sexual contra a vulnerável, será submetido obrigatoriamente à identificação do perfil genético mediante extração do DNA por técnica, é, por técnica adequada e indoluo por ocasião de ingresso no estabelecimento prisional. Então, o que que isso quer dizer? Isso aqui, o artigo 9 vem trazer a obrigatoriedade. Obrigatoriedade do DNA, certo? Da extração do DNA. O que, que você vai destacar aqui? Alguns critérios, que é o seguinte: primeiro deles, quais são os crimes aqui estabelecidos como sendo de obrigação da extração desse DNA? Condenado por crime doloso, praticado com violência grave contra a pessoa. Então preste atenção. Aqui ó, eu tenho o crime doloso, né? Mas praticado mediante violência grave contra a pessoa. Violência grave contra a pessoa. Perfeito. Que mais, professora? Qual outro crime que eu vou ter? Ó, oh, outro crimezinho que você vai ter? É, por crime contra a vida. Então aqui se o agente ele comete um crime contra a vida, certo? Quais são os crimes contra a vida, professora? Eu tenho homicídio, instigação, induzimento ao aux... auxílio ao suicídio, automutilação, crime de aborto, crime de infanticídio. Se ele comete um crime contra a liberdade. Ó, oh, Crime contra a liberdade pessoal, tá certo? Crime contra a liberdade sexual, perdão. Crime contra a liberdade sexual. Ou crime sexual contra vulnerável, ó. Crime sexual contra vulnerável. Então, para o cometimento desses crimes, é obrigatório o quê? É obrigatória a realização do exame de DNA. Lembrando que eu tenho que ter técnica adequada e indolor. Oh, então, aqui eu tenho que ter uma técnica adequada e indolor, certo? Para essa extração. Outra informação que eu quero que você guarde é a seguinte: quando o condenado ingressa, ele não faz isso daqui, ele faz ao longo da do cumprimento de pena, tá certo? Professora, e a recusa de fazer isso daqui, ó, oh, a recusa de fazer isso daqui constitui, sabe o quê? Falta grave, já anota aí. A recusa de realizar esse exame de DNA constitui Falta grave. Perfeito. Ainda nessa nossa primeira aula, nesse nosso primeiro bloco, referente à LEP, eu quero iniciar, na verdade, um assunto que é referente ao trabalho do preso. Eu só quero iniciar isso daqui, tá bom? Trabalho. No próximo bloco, nós vamos falar do trabalho interno e do trabalho externo. Nessa aula, eu quero que você faça apenas uma, é, é, uma introdução, localizando aí o artigo 28. Olha o que é que o artigo 28 ele vem falar para a gente: seguinte, o trabalho do condenado como dever social é condição de dignidade humana, terá finalidade edu educativa e produtiva. Então presta atenção. Quando eu falo do trabalho do preso, é importante você saiba a finalidade. A finalidade, dizer que o preso trabalha, não é. O trabalho, ele não é tido como uma pena. Claro, eu não pode ser uma pena de caráter forçado, trabalho forçado. A finalidade do trabalho do preso é educativa. Ó, oh, educativa. Ela é produtiva. Por quê? Porque a partir do momento que eu estabeleço, que eu, na verdade, eu, eu, eu privo a liberdade daquela pessoa por uma sentença, eu tenho que dizer assim, ó... Oh, eu tenho que te preparar, você vai cumprir a pena, mas não adianta nada estabelecer uma pena e não te preparar para a tua vida pós pena, a tua vida, o teu retorno em sociedade, então, imagina que aquela pessoa passa ali 10 anos, 20 anos, 30 anos presa, quando ela sai, será que ela vai estar preparada para o mercado atual de trabalho? Não vai, por isso é que eu tenho que estabelecer o trabalho do preso, porque colocar uma pessoa totalmente Inqualificada na rua É praticamente pedir para ela voltar a delinquir. então por isso é que eu tenho Que oportunizar o que? Uma mudança de vida Não é? Mas o trabalho é tido justamente de forma educativa Justamente de forma produtiva Eu tenho que analisar as suas habilidades Como é que funciona aqui dali Que eu estou proporcionando que tu faça Como é que é o mercado de trabalho Daqui dali, tá certo? Então o trabalho ele vai ter esse caráter Olha o parágrafo primeiro é, o parágrafo primeiro ele vem trazer outra regrinha bonitinha em relação ao trabalho, que é o seguinte: aplica-se à organização e os métodos de trabalho as precauções relativas à segurança e à higiene. Claro, quando eu estabeleço um trabalho eu tenho que ter os mecanismos de higiene, mas também de segurança, até porque eu estou falando de pessoas que estão presas. O trabalho do preso não será sujeito à consolidação das leis do trabalho. Então, presta atenção. Quando eu falo de trabalho, eu não tenho aplicação aqui para o trabalho do preso da CLT. Não está condicionado à CLT. Olha o 29. O trabalho do preso será remunerado mediante prévia tabela, não podendo ser inferior a 3 quartos do salário mínimo. Então, aqui eu tenho uma prévia tabela, eu não sigo normas da CLT. Eu tenho uma prévia tabela. Que estabelece o percentual, quanto aquela pessoa vai ganhar por aquele trabalho. Não podendo ser inferior a 3, oh, não. Inferior a 3 quartos do salário mínimo, não é isso? Isso mesmo. A 3 quartos do salário mínimo. Então, eu tenho. Na CLT, que o empregado não pode ganhar menos do que o salário mínimo. Mas aqui eu estou falando do trabalho do preço. Então, ele não pode ganhar menos do que 3 quartos do salário mínimo. O produto da remuneração pelo trabalho deverá atender. Então, para que, que serve isso daqui? Será que é para o preço botar no bolso dele? Não é, preste atenção. Para que, que serve esse dinheiro que ele ganha pelo trabalho? Hum, indenização dos danos causados pelo crime. Então, imagina que ele tem uma indenização à família da vítima. O trabalho dele serve justamente para essa indenização. Assistência à família dele, às vezes ele tem um dependente, né? Às vezes ele é casado, tem filho pequeno e toda aquela família depende dele. Então o trabalho dele aqui também serve para o sustento desses dependentes. Pequenas des despesas pessoais que ele pode vir a ter. Ah, eu quero comprar isso, quero comprar aquilo. Pequenas despesas pessoais, ele também vai ter o dinheiro dele, certo? Ressarcimento ao estado das despesas realizadas com a manutenção do condenado em proporções a ser fixada e sem prejuízo da destinação prévia nas redes anteriores. Então, o Estado também vai tirar o dele. Ah, você tá aqui, tá mantido aqui, eu te proporciono o quê? Casa, comida, roupa lavada, né? Assim que funciona? Então, ó, o Estado, ele também vai ter aqueles prejuízos com o detento que ele vai usufruir através desse valor que ele trabalhou. Ah, mas em, é entre o que ele vai proporcionar à família dele. E essa o Estado? Não. O Estado ele não pode tirar dessas outras opções que eu acabei de citar para você. Correto? E, ó? Ressalvado outras aplicações legais, será depositada a parte restante para a constituição do pecúlio. Certo? E, para fechar, vamos ao artigo 30. As tarefas executadas como prestação de serviço à comunidade não serão remuneradas. Então, logicamente, quando eu falo de uma. Prestação de serviço à comunidade. Quando aquele preso vai prestar aquele serviço à comunidade, isso aqui não é o que, professora? É remunerado. Isso aqui não é remunerado, certo? Gravo essa informação. Logicamente, nenhuma prestação de serviço à comunidade, seja aqui, seja como uma PRD, né sem, sem estar falando de execução penal, lá no processo normal, também não é remunerado. Vamos ver se você conseguiu entender essas regrinhas, essa primeira parte da LEP, respondendo comigo algumas questõezinhas bonitinhas de concursos públicos. A primeira questão vai falar o seguinte... Nos casos legais de submissão do condenado à identificação do perfil genético, é correto afirmar que essa identificação, letra A, será armazenada em banco de dados sigiloso. Então, será que eu vou armazenar essas informações em um banco de dados sigiloso, sim ou não? Com toda certeza, né? Então, ó, já achei o gabarito. Letra B. Será realizada mediante extração de tecido muscular? Não, do DNA, que você já viu. É, é, é condicionada a autorização do condenado? Também não. Inclusive, a recusa constitui falta grave, você já sabe. É obrigatório para os condenados por crimes contra o patrimônio. Crimes contra o patrimônio, não. Crimes dolosos, mediante violência ou grave ameaça à pessoa. Crimes contra a vida, contra a liberdade sexual ou contra é, crimes sexuais contra vulneráveis. E a letra E deve ser realizada na presença da autoridade judicial. Também não tem essa regra. Então, o que, é que você vai fazer na sua primeira questão? Você vai marcar o gabarito, letra A. Vamos ver a questão de número 2. Fala o seguinte. Com fundamento na lei de execuções penais, não será submetida a identificação do perfil genético mediante extração de DNA, ácido desoxirribonucleico, por técnica adequada em dolor por ocasião do ingresso no estabelecimento prisional o condenado por crime doloso praticado. Ó, oh, acabamos de ver. Dá para responder com a explicação da outra: contra a vida tem que ter? Tem. Mas contra o patrimônio? Não. Contra, é, com violência grave ameaça a pessoa? Perfeito. Contra a liberdade sexual? Por crime sexual contra vulnerável. Lembrando dessa atualizaçãozinha aqui, bonitinha, tá certo? Se você tá com seu material em 2020, já tem. Se você tá com o mais antigo, não vai ter, não. Vai ter errado, né? Desatualizado. Vamos para a terceira questão e a gente fecha. As tarefas executadas com pressão no serviço da comunidade não serão remuneradas. Perfeito! Não serão remuneradas. Questão de número 3, correta. Pois nós encerramos nosso primeiro bloco referente à lei de execuções penais. Ainda tem muito a ser visto. Clica no nosso próximo bloco, vamos dar seguimento à nossa aula. Até já, já. Estamos no YouTube, então, deixa eu voltar aqui, Nananana. muito bem, então, ó, é, a galera acertando, né? Galera de Mossoró aí, ligado? Muito bem, aí, Polícia Penal do Estado do Ceará, arrasaram, então, bora lá, né, meu povo? Nananana. Bora lá, então, presta atenção, vamos dar aquele intervalozinho rápido, rapidinho, rapidinho e já já a gente volta, tá certo? Só, é só um intervalozinho rapidinho, já já a gente volta com mais lep para vocês, beleza? Até já. Tivemos um pequeno probleminha técnico, tá certo? Mas já estamos de volta. Só relembrando para você, Que ainda não adquiriu o seu ingresso para a Polícia Militar do Estado do Rio Grande do Norte, o link tá aparecendo aqui embaixo, né, o QR Code. Então, não perca tempo que nossas vagas elas são limitadas. Nossa mega revisão de véspera. Vou começar agora a gravação novamente do nosso segundo bloco de LEP e daqui a pouquinho eu estou de volta. Até já. Fala galera, estamos de volta em mais uma aula de lei de execuções penais. Então agora nós vamos dar continuidade àquilo que é referente ao trabalho do preso, ao trabalho do condenado. Você já deve ter percebido que fizemos uma pequena introdução na aula passada, não é? Então, ó, já falei que o trabalho ele não segue a norma da CLT Então pode ser inferior ao salário mínimo. Falei para que se destina Aquele, aquele valor que o preso recebe quando ele trabalha, não é? E falei também que ah, o trabalho ele não tem um caráter punitivo. Agora, nós vamos continuar o nosso assunto falando do trabalho interno do preso. Então, já anota aí, questões referentes ao trabalho interno. Para falar de trabalho interno, eu quero que você faça o que comigo? Eu quero que você acompanhe lá no artigo 31. O que a lei vai dizer? Ela vai falar o seguinte. O condenado à pena privativa de liberdade estará obrigado ao trabalho na medida de suas aptidões e capacidade Então preste atenção! Quando eu falo do condenado, o trabalho para o condenado ele é obrigatório. O trabalho é obrigatório, mas eu tenho que analisar sempre a aptidão daquele condenado, ó, a aptidão, certo, daquele condenado e também olhar a capacidade que ele tem de desenvolver aquele trabalho. Então, qual é a aptidão dele? O que, que ele tem mais aptidão em fazer? Beleza, trabalho tal. Tá, mas será que ele tem capacidade de, é, de realizar aquele trabalho? Ah, é muito pesado, né? Ah, é isso, é aquilo. Eu tenho que sempre analisar essas questões envolvendo o trabalho do condenado. Vamos a mais uma informaçãozinha, vamos continuar na leitura do texto de lei. Olha o que é que o parágrafo diz, parágrafo único do 31. Para o preço provisório, o trabalho não é obrigatório e só poderá ser executado no interior do estabelecimento. Então, preste atenção, o trabalho para o condenado é obrigatório. Porém, o trabalho para o preso provisório ele não é obrigatório. Ele não é obrigatório, certo? O trabalho para esse preso aqui ele não é obrigatório. Outra informaçãozinha é que ele somente poderá ser realizado, ó, somente poderá ser. Realizado no interior do estabelecimento. No interior do estabelecimento. Então, aqui você já cita essas diferenças do trabalho em relação ao condenado e do trabalho em relação ao preso provisório. Para um é obrigatório, para o outro é facultativo. Ou seja, ele trabalha se ele quiser. Olha o 32, diz o seguinte: o artigo 32. Na atribuição do trabalho deverão ser levadas em conta a habilitação, a condição pessoal e as necessidades futuras do preso, bem como as aptidões oferecidas pelo mercado. O que, que isso quer dizer? Quer dizer que, beleza, professora Já entendi que quando eu vou estabelecer um trabalho ao preso eu tenho que olhar a aptidão dele, capacidade dele de realizar aquela tarefa. Tudo isso, não é verdade? É verdade. Mas eu também tenho que analisar o seguinte. Qual é a possibilidade de, após sair dessa, após terminar esse cumprimento de pena, o preso usar aquele trabalho que ele aprendeu, que ele desenvolveu lá fora? Então, tem oportunidade para aquela aptidão no mercado de trabalho. Então, tudo isso tem que ser levado em consideração. Ah, é um trabalho artesanal. Você vai ver ao longo das nossas aulas que o trabalho artesanal, certo? Nós vamos ver já já no próximo parágrafo. Ele vai ser limitado àquela região onde o artesanato não é bem visto. Não é bem visto, professora, como assim? Tem uma cidade que não costuma vender, né, não vive muito de artesanato. Eu não vou priorizar o trabalho artesanal. Por quê? Porque quando aquele preso sai e ele vai trabalhar com aquilo, ele não vai ter um mercado de trabalho para aquilo ali, ele vai voltar facilmente a delinquir. Então, por isso é que quando eu falo desse trabalho, tem que ser de acordo com o mercado, certo? Parágrafo segundo diz que, é, O parágrafo primeiro diz que deverá ser limitado tanto quanto possível. O artesanato sem expressão econômica, salvo região turística. Então, se é ali onde o preso mora, né, ali onde ele vai viver, voltar a viver em sociedade, não é uma região turística, não tem por que bater tanta tecla do artesanato. Olha o parágrafo 2. Os maiores de 60 anos poderão solicitar ocupação adequada à sua idade você lembra que eu estava falando que o trabalho ele será sempre de acordo com as aptidões com, as com a capacidade daquele indivíduo pois é se eu estou falando de uma pessoa que tem mais de 60 anos ele pode escolher, ele pode dizer olha isso aqui não está de acordo com as minhas aptidões com a capacidade para realizar este serviço beleza e o parágrafo terceiro fala que os doentes ou deficientes físicos Somente é, exercerão atividades apropriadas ao seu estado Então, da mesma forma que o maior de 60 anos pode optar, certo? E falar assim, ó, oh, eu quero um trabalho que esteja de acordo com as minhas aptidões Pessoal que tem uma deficiência também, mesma regra Olha o 33 A jornada de normal de trabalho não será inferior a 6 nem superior a 8 horas Com descanso nos domingos e feriados Então, preste atenção quando eu falo de uma jornada considerada normal, lembre-se que eu não tenho aplicação da CLT. Então, ó, jornada, jornada normal de trabalho. Como é que fica a jornada normal de trabalho dessas pessoas? Não inferior, certo? Não. Inferior a seis horas, a seis horas, não superior, não. Superior a oito horas. A oito horas. Lembrando que eu posso ter ainda o posso ter, não. Eu devo ter o descanso, não é? Então, ó, o trabalho deles não pode ser inferior a seis nem superior a oito. Quando eu falo dos descansos, descansos, certo? Os descansos serão quando? Domingos e domingos e feriados, certo? Os descansos serão nos domingos e feriados. Perfeito. Poderá ser atribuído horário especial de trabalho aos presos designados para o serviço de conservação e manutenção de estabelecimento penal. Então, quando você está trabalhando para o presídio, certo? Para a conservação, para a manutenção daquele estabelecimento prisional, eu posso estabelecer uma outra carga de horários para você, tá certo? Essas são regrinhas referentes ao trabalho interno. Só que eu posso ter também a hipótese de trabalho externo do preso. Você sabia? Trabalho externo. Do preso, professora. Quando é que eu vou ter um trabalho externo? Do preso, presta no 36. 36: diz O seguinte, o trabalho externo será admissível para os presos em regime fechado, somente em serviço ou obras realizadas por órgãos da administração direta ou indireta ou entidades privadas, desde que tomadas cautelas contra a fuga e em favor da disciplina. Perfeito. Então, quando eu falo desse trabalho externo, essas regras que nós vamos analisar agora é para o regime fechado, certo? Ah, professora, lá na minha prova diz que o regime fechado não pode ter trabalho externo. Tá ok, é errada. Você tá vendo que as regras que nós vamos estabelecer a partir de agora são exatamente para aqueles presos que estão no regime fechado. Perfeito. Olha o parágrafo primeiro. O limite máximo do número de presos será de 10% do total de empregados da obra. Então, preste atenção. Aqui eu falo do limite, limite máximo de presos. Ó, oh, quando eu falo do limite máximo de presos, o que, que você tem que levar em consideração? Que o limite máximo de presos será de 10% do total de empregados da obra. Então, qual o percentual aqui, professora? 10% do total de empregados da obra. Eu não entendi, vai entender agora. Quando eu falo do trabalho externo, do preso, aquela obra eu vou contar quantas pessoas tem naquela obra. Até 10% pode ser preso, entendeu como é que funciona? Então o limite máximo de preso trabalhando naquela obra, aquela obra que só tem preso, são 10 pessoas trabalhando, 10 presos, não, é as limita, tem um limite máximo de 10% do total de empregados da obra, perfeito. Então não podem ser todos os empregados presos, olha o parágrafo 2 Caberá o órgão da administração, a entidade ou empresa em a remuneração desse trabalho. Então, você já viu como ele está trabalhando no órgão externo? Alguém vai ter que remunerar ele, porque desde o nosso bloco anterior nós analisamos a remuneração do preso. Então, fica o órgão da administração da entidade ou da empresa em pleiteira é, é, remunerar este preso pelo trabalho prestado. A prestação de trabalho em entidade privada depende de consentimento expresso do preso. Então, eu posso ter um trabalho em uma entidade privada. Será que o preso ele pode trabalhar numa entidade privada? Ó, oh, sim, ele pode trabalhar numa entidade privada. Mas isso daqui depende do que? Depende do consentimento expresso, né? Deixa eu só. Isso mesmo, consentimento expresso, ó. Do consentimento expresso do preso, tá certo? Ele pode, em regra, trabalhar em uma obra pública, mas ele ainda tem a possibilidade de trabalhar em uma obra privada. Tem a possibilidade de trabalhar em uma obra privada, sendo que ele tem que conser, consentir de forma expressa. Olha o 37. A prestação de trabalho externo a ser autorizada pela direção do estabelecimento dependerá de aptidão, disciplina e responsabilidade, além do cumprimento mínimo de um sexto da pena. Então, ó, quando eu falo do trabalho externo, eu quero que você memorize isso daqui. Quando eu falo do trabalho externo, certo? Trabalho externo. Isso daqui vai depender de quê? Vamos ler de novo. Autorizada pela direção do estabelecimento. Então, quem é que autoriza a professora presa a trabalhar? Autorizada pela direção pela direção do estabelecimento, certo? É a direção do estabelecimento que autoriza aquele trabalho externo do preso. Eu tenho que averiguar alguns detalhes? Sim, preste atenção. Uh, quais são os requisitos? Aptidão, disciplina, responsabilidade. Eu tenho que analisar a... a aptidão. Eu tenho que analisar a disciplina. Eu tenho que analisar a responsabilidade, certo? aptidão, disciplina, responsabilidade e além do cumprimento mínimo, presta atenção que o cumprimento aqui, cumprimento ele não é máximo, ele é mínimo, cumprimento mínimo de quanto da pena, professora? De um sexto da pena, certo? Então, ó, eu tenho que ter o um cumprimento mínimo de um sexto da pena do indivíduo para que ele possa, o okay, quê? Para que ele possa ter essa autorização para realizar esse trabalho externo. Revoga-se a autorização do trabalho externo do preso, que vier praticar fato definido como crime, ser punido com falta grave ou tiver comportamento contrário aos requisitos estabelecidos neste artigo. Então preste atenção: pode ter a revogação daquele trabalho, da possibilidade daquele trabalho. Sim, quando é que existe a revogação? Revoga-se a autorização se vier a praticar fato definido como crime. atenção que eu não preciso de trânsito de julgado nem nada. Fato definido como crime. Não precisa de processo, não precisa de trânsito de julgado, não precisa de nada disso. Fato definido como crime. Punido com falta grave. Se ele comete falta grave, ou se apenas o comportamento dele é o quê? Comportamento contrário aos requisitos estabelecidos neste artigo. Se ele tiver um comportamento contrário aos requisitos deste artigo, certo? Deste artigo. Ele está apenas se comportando mal, ele não tem aptidão. ele, Certo? Não, tá, não tem, ó, disciplina, responsabilidade. Então, nesse caso, pode ser o quê? Revogado. Perfeito. Pode ser revogado. Maravilha! Só para a gente fechar aqui algumas informações referentes à disciplina do preso, ó. Disciplina do preso. Vamos só iniciar isso daqui. Não vamos terminar hoje, mas vamos que vamos passar para frente. Presta atenção! O que, é que eu quero que você saiba em relação à disciplina do preso? Vai lá para o artigo 44. A disciplina consiste na colaboração com a ordem, a obediência às determinações das autoridades, seus agentes e o desempenho no trabalho. Então, uh, quando eu falo de disciplina, nada mais é do que quando aquele indivíduo está se comportando adequadamente, tá certo? Mas o que que eu quero focar aqui em relação a isso? Quando eu falo de disciplina, é importante que você saiba que Estão sujeitos à disciplina. Ó, oh, quem é que está sujeito à disciplina aqui, professora? Sujeitos à disciplina. Sujeitos à disciplina. Quem é que está sujeito a essa disciplina? Eu tenho tanto o condenado. Eu tenho tanto o condenado a uma pena privativa de liberdade como uma pena restritiva de direitos, como eu tenho preso provisório. Então todos esses serão o quê? Todos esses serão sujeitos à disciplina. Lembrando que é vedado, ó, em alguns critérios é vedado quando eu falo de disciplina, o quê? Cela escura. Então preso ele não pode ficar aqui tendo uma pena numa cela escura e também eu não posso ter punições coletivas ah o seu castigo vai ficar numa cela escura pode não pode ah eu tenho uma sanção coletiva aplicada a todos não tem que ser de forma individual beleza vamos ver se você conseguiu pegar algumas informaçõeszinhas referentes a isso daqui o que, que eu quero que você faça agora? Eu quero que você acompanhe comigo a resolução das nossas questões. Perfeito? Então, vamos lá. Vamos passar para a nossa primeira questão. Sobre o trabalho interno do preso, é correto afirmar que letra A. Os doentes ou deficientes físicos não podem exercer atividade laboral por expressa disposição legal. Então, nesse caso, será que eles podem ou não? realizar essa atividade laboral? Claro que eles podem, mas é com base na aptidão, certo? É... Voltou? Então eu faço o a Primeira questão? Primeira questão. Sobre o trabalho interno do preso, é correto afirmar que, letra A, os doentes ou deficientes físicos não podem exercer atividade laboral por expressa disposição legal. Então, claro que podem, mas de acordo com suas aptidões. Letra B. A jornada normal de trabalho não será inferior a 6 nem superior a 8 horas, com descanso nos domingos e feriados. Perfeito! A hora, a hora de trabalho aqui não pode ser inferior a 6 nem superior a 8. Gabarito, letra B. Letra C diz que não há lei de execução penal prevista sobre trabalho do preso provisório. Você já viu que assim. Letra D. Na atribuição do trabalho, não deverão ser levadas em conta as oportunidades oferecidas pelo mercado. Lógico que é isso que eu levo em conta. E a letra E. O trabalho não deve ter como objetivo a formação profissional do condenado, mas tão somente a sua recuperação. Totalmente errada, que você já viu que, claro, que eu tenho que ter é, a formação profissional do condenado como sendo um objetivo. Então, primeira questão: gabarito, letra B. Olha a questão de número 2. Em relação ao trabalho externo, é, você vai assinar lá aqui comigo letra A. Trabalho externo é inadmissível para o preso em regime fechado? Claro que não, é admissível. Letra B. A prestação de trabalho em entidade privada independe do consentimento do preso? Não. Atividade privada depende. Letra C. A prestação de trabalho externa ser autorizada pela direção do estabelecimento dependerá de aptidão, disciplina e responsabilidade. Além do cumprimento de metade da pena? Não. O cumprimento não é de metade da pena, é de um sexto. Letra D. É vedado o trabalho preso em obras públicas? Claro que não é vedado, né? E a letra E. Deverá ser revogada a autorização de trabalho externo ao preso que vier a praticar fato definido como crime ou for punido com falta? Grave, perfeito. Gabarito, letra E. Vamos para 3. A prestação de trabalho externo a ser autorizada pela direção do estabelecimento dependerá de aptidão, disciplina e responsabilidade. Além do cumprimento mínimo, agora sim, de. Um sexto da pena, perfeitinha. Questão de número 3, correta. Com isso, encerramos mais um bloco referente à lei de execuções penais. Eu espero ter contribuído com o seu estudo, mas não acaba por aqui. Clica no nosso próximo bloco. Vamos seguir a nossa aula. Até já, já. Estamos, então, ao vivo no nosso canal do YouTube. Então, meu povo, ó... É isso, né? Pra cima, galera, aí deixando like, acompanhando. Não esqueçam da nossa mega revisão de véspera da Polícia Militar do Estado do Rio Grande do Norte, que acontecerá dia 25. nós estamos te esperando na cidade de Natal. Mas, para que você esteja presente, você tem que apontar a câmera para o QR Code e agradecer, olha só, e adquirir já o teu ingresso, porque as vagas são limitadíssimas. Então por hoje, galera, ficamos por aqui. Eu agradeço a tua atenção, tua participação e até a próxima. Veins, like a runaway train I've been down this road before and nothing is changed please help